Saudar aqui o José Guedes de Brito, ex-sindicalista e atualmente secretário da Associação Empresarial dos Órgãos da Imprensa do Estado de São Paulo, que está presente aí. Bem-vindo aqui a essa casa e agradecer aqui o convite para o evento que vai ser realizado na Câmara Municipal de Barueri na próxima 21, dia 21 de, de outubro, às 18h30. Obrigado pelo convite, agradeço em nome do Guedes, aí, a toda a diretoria, ao Walter, ao José Otávio, que eu não conheço como José Otávio, mas é o nosso diretor. Estando presente aqui o nosso secretário, solicito que proceda a chamada dos senhores vereadores. Para iniciarmos a sessão ordinária. Som. Boa tarde a todos. Atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Alex Sá, presente, Aloysio Pinheiro, presente, Dr. André Saco Júnior presente, Dr. Andréa Capriotti, Toniolo na presidência, vereador Batista Comunidade, vereador Dinei Simão, presente, Cláudio da Locadora, De Paula. Vereador Jair Assaf, vereador Josias, doutora Karen Gaspar, professor Amazé, professor Mário Luiz presente, maluco beleza, vereador presente, vereador Branco, vereador Rogério Silva presente, Rogério Lins na secretaria, Sebastião Bognar, vereador presente. Valdir Roque presente, Valdomiro Ventura. Segunda chamada, doutora André Capriotti, Batista Comunidade, Cláudio da Locadora, vereador De Paula, Jair Assaf, Josias, doutora Karen Gaspar. Professora Mazé. Vereador Branco. Valdomiro Ventura. 11 vereadores presentes. Onze vereadores presentes, portanto, nós temos número regimental para iniciar a sessão. Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está em discussão a ata da sessão anterior. Não havendo quem queira discuti-la, discuti está aprovada. Solicito ao senhor secretário que proceda a leitura da matéria do expediente. Antes, porém, fazer uma saudação a todos os senhores vereadores, ao público presente, à imprensa. Mais uma vez aqui, saudar o Zequinha, o Guedes, a todos que estão presentes aqui, representando a imprensa aqui presente, e também aos senhores funcionários da casa. Desejar a todos uma boa tarde e pedir aqui ao seu secretário que proceda a leitura da matéria do expediente. Três ofícios da Caixa Econômica Federal informando crédito de recursos financeiros sob bloqueio. Projeto de lei número 67 de 2014, da Prefeitura do município de Osasco, dispõe sobre denominação da pista de skate do Jardim Bela Vista. Indicações dos senhores vereadores. Indicação número 5761, vereador Alex A. indica serviço de poda de árvore na esquina da rua Júlio Mesquita, filho. Com a Avenida Expedito Isidio Andrade, no conjunto dos metalúrgicos. Indicação número 5762, vereadora professora Mazé. Indica serviços de manutenção de piso, instalação de corrimão e troca de lâmpadas na viela que liga a rua Alfredo Beni Casa à rua José Domingues, no Cachoeirinha. Indicação número 5767, vereador Rogério Silva. Indica servir de tapa buraco na rua Bernardo Hernandes com a Avenida General Pedro Pinho na Vila Isabel. Indicação número 5775. Vereador Dinei Simão. Indica a pintura de faixa de pedestres na Praça Duque de Caxias, no centro. Indicação número 5779. Vereador Maluco Beleza. Indica serviço de tapa Buraco. Na Avenida José Barbosa de Siqueira, na Padroeira. Indicação número 5782, vereador Valdir Roque. Indica poda de árvore na praça 13 de Maio, no Alto do Farol. Indicação número 5790. Vereador Toniolo. Indica limpeza geral na rua de Jalma Borges de Santana. Esquina com rua Vila Rica, no Novo Osasco. Senhor presidente, eram essas as matérias a serem lidas no expediente. Não havendo mais matéria para ser lida no expediente, solicito que Vossa Excelência proceda à chamada dos senhores vereadores para as matérias de votação do expediente. Atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Alex Sá presente, Aloysio Pinheiro. Doutor André Saco Júnior. Presente, doutora Andréa Capriotti, presente, Toniolo, na presidência, Batista Comunidade, presente, Dinei Simão, Cláudio da Locadora, Dinei Simão, vereador presente, Cláudio da Locadora, vereador De Paula, Jair Asaf, vereador Josias, doutora Karen Gaspar. Professor Amazé, professor Mário Luiz presente, Maluco Beleza, vereador Branco presente, Rogério Silva presente, Rogério Lins na secretaria, Sebastião Bognar, vereador presente, Valdir Roque presente, Valdomiro Ventura. Segunda chamada: Aloysio Pinheiro, Cláudio da Locadora, De Paula. Jair Assaf, Josias, doutora Karen, professora Mazé, Maluco Beleza, Maluco Beleza, vereador presente, Valdomiro Ventura. Senhor presidente, 13 vereadores presentes. 13 vereadores presentes, portanto, no, a número regimental para a votação da matéria do expediente. Solicito a Vossa Excelência que proceda à leitura do primeiro item a ser lido, discutido e votado nesse expediente. Moções. Moção número 202, de 2014, de autoria do novo vereador Josias. Senhor Presidente, vereador, ausente. Pela ausência do vereador, será pautado na próxima sessão. Senhor Presidente. Não existem mais matérias para serem lidas, discutidas e votadas neste expediente. Não havendo mais matéria para ser lida, discutida ou votada no expediente, nós vamos passar aos senhores vereadores inscritos no expediente. Com a palavra, nobre vereadora Karen Gaspar. Tá, é, invertendo a ordem aqui, com a palavra o vereador Dinei Simão. A nobre vereadora está atendendo uma ligação, então nós vamos inverter aqui. O nobre vereador tem cinco minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, internautas, a imprensa, os funcionários dessa casa, boa tarde a todos. Senhor presidente, antes de mais nada aqui, eu gostaria de agradecer a primeira dama e o prefeito Jorge Lapas que muito me ajudou nesse final de semana, eu, Valdir, e todos sabem que eu tenho um trabalho com as crianças aí, e acabaram me ajudando. Eles sabem como, ah, deixamos algumas crianças felizes, porém eu deixei claro, claro para as crianças, eu vou ajudar as crianças que não se envolverem com drogas, eles, hoje as crianças acima dos seus 6, 7 anos de idade, eles sabem tá, o que é biqueira, eles sabem o que é cachaça, eles sabem o que é cocaína, então já avisei para eles, eu vou ajudar as crianças que não se envolverem com droga, é lógico aquelas que estiverem se desvirtuando, Valdir. Acho que a gente tem a obrigação de fazer alguma coisa, até porque na, na última sessão, né? O Mário falou muito bem que infelizmente tem algumas entidades que têm falhado e não têm ajudado muito no êxito né, do, dos nossos adolescentes. Mas agradecer a, a primeira-dama porque me ajudou muito. A gente conseguiu fazer algumas crianças felizes, que é o projeto lá do futebol, do esporte. E o seu Carlos lá também da escola Leonardo Villas Boas. Que continua cedendo espaço para nós, Valdir, que isso aí acaba é, alegrando muitas crianças em finais de semana, que é o que a gente pode fazer, e deixando os pais mais contentes também, porque as crianças estão lá praticando esporte e não se envolvendo com coisas erradas. tá? Então, vou... eu sei que aqui é o momento de falar de indicações, mas não poderia deixar de falar isso aí, e também parabenizar o pessoal da Associação Atlética Vira Isabel e tirar o chapéu para MC Guimê, porque o cara que era da periferia. Crescer como cresceu hoje, tá, profissionalmente, e não abandonou as raízes brancas. Então, o moleque levou lá no Vila Isabel, acho que mais de cinco pessoas, domingo, Rogério. Então, o pessoal, cinco mil pessoas, né? E, infelizmente, o pessoal falou que iria chegar meio-dia. Mas ele acabou chegando às cinco e meia, por conta de outros compromissos. Mas, pelo que eu fiquei sabendo, ele estava em Curitiba, e não abandonou o povo dele aqui. Então, parabenizar e me seguir. Continue nessa luta aí. Infelizmente, ele não pôde atender todas os adolescentes que queriam chegar perto, tirar foto, mas é importante o menino valorizar o espaço que ele, que ele tem lá, porque ele saiu do Vila Isabel, jogava a bola lá. Então, nada mais justo do que parabenizá-lo, porque tem feito o trabalho dele. Tomara que muitas outras crianças, adolescentes, sigam o caminho dele. Eu não sou assim, eu gosto muito de uma música sertaneja, mas o funk que ele canta lá, o. O que ele colocou para a gente lá é uma coisa gostosa, todo mundo se divertiu. Então, parabéns ao pessoal do Vila Isabel, que fez com muita grandeza lá. O pessoal do Ideal também fez um trabalho para as crianças. Assim, várias festas lá. Mas, presidente, eu gostaria, assim de fazer um pedido para o Baba. Tá? Fiz uma indicação há uns tempos atrás com relação à calçada lá da Avenida José Barbosa Siqueira, que está chegando no dia do meu aniversário, né? e é no dia 2 de novembro, dia de finados. Então, a calçada lá, ela continua esburacada. Então, Bárbara, pelo amor de Deus, você que tem trabalhado bastante, o pessoal tem me cobrado, ajuda a gente lá nessa calçada, lá para melhorar lá, porque dia de finais é um dia que muita gente vai ao cemitério, né, presidente? Então, gostaria, assim, eu sei que ele está trabalhando demais, tá? não posso reclamar do Bárbara, porque tem me ajudado bastante, mas para ele dar uma atençãozinha, eu sei que é uma extensão bastante grande lá, e a calçada está bem deteriorada. Então, é, pedir para que ele dê uma atenção especial para nós. E eu queria até que o Cláudio da Locadora estivesse aqui, meu líder. Eu tenho um problema numa árvore dentro de uma escola. E eu fui falar com uma pessoa, Karen, que essa escola, a árvore, ela tomou conta dos três mastros lá que onde é são astiadas as bandeiras, né? Aí eu fui falar com uma pessoa, meu, nós precisamos podar essa árvore aí porque não estão cantando em nacional, não estão assistindo a bandeira. Pô, meu, eu fiquei bastante decepcionado, Bognar. O cara falou, ah, meu, muda o mastro de lugar. Ah, beleza, vamos mudar o masco de lugar, mas, ó, oh, eu acho que eu vou falar com o secretário lá para me ajudar e tal, para podar essa árvore, né? Então, acho que tem coisas que a gente fala e a gente erra. Essa pessoa que falou isso para mim, eu tenho certeza que eu vou estar conversando com o pessoal do meio ambiente para poder podar essas árvores aí. Porque uma coisa que eu gostava muito quando criança era cantar o hino nacional, tanto é que é uma coisa que hoje poucas pessoas sabem a letra certa, né? Poucas pessoas sabem que primeiro a gente sonha para depois amar. É Brasil, um sonho intenso, depois amor eterno. Então, a vida da gente é feita de sonhos. E o meu sonho é o seguinte: é fazer com que o povo onde eu tenho trabalhado reconheça o meu trabalho. E tem que saber que tudo que eles pedem para a gente. Não vou cansar de me falar, dia A gente é, acaba sendo abordado na, nas ruas, né? eu, principalmente na minha extensão. Tudo que me pedem, eu passo para frente. Também não quero tirar a minha responsabilidade. Então, eu quero deixar claro que. Todas as indicações que nós, vereadores, fazemos é porque tem tem indicação tem solicitação dos munícipes. Então, gostaria de, de pedir para que os munícipes pudessem estar sempre levando as, as indicações para nós, para que a gente pudesse estar atendendo, de uma certa forma... É... Para concluir, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Brancu. Estando inscrito, queria ceder meu tempo ao nome do vereador Dinei Simão, por o vereador está escrito, portanto, é passa mais cinco minutos, Vossa Excelência. Assim que possível, uma partezinha, vereador. Branco, você sabe da nossa amizade, tá? Você tem já uma parte, fica à vontade, tá? Se quiser usar os seus cinco minutos, pode usar, não, mas tranquilo. eu sei que não vai ser necessário, mas. Não. Fica à vontade. Na verdade, vereador Dinei, eu queria parabenizá-lo. A gente sabe que dia 12 é o dia das crianças e tem centenas de eventos na nossa cidade, mas a importância é, a gente percebe os eventos que o senhor faz. tem tido muita preocupação na questão da educação, na questão de falar das drogas. Então não adianta a gente só colocar pula-pula, dar doces, dar brinquedo. Isso aí é lógico que é ótimo é, para as crianças, brinca né, Valdir? Mas a gente tem que ter essa, essa, essas informações também no dia da da diversão, de conversar um pouco com as crianças, falar do perigo que é as drogas, do mal que ela traz e tudo isso. Então nesses eventos eu sei que o senhor tem trabalhado, atuado muito forte na área das crianças e a gente sempre ouviu falar e sempre vamos continuar ouvindo e eu acredito muito nisso que as crianças são sim o futuro do nosso país. Então mas, para isso a gente precisa cuidar bem, precisa dar uma educação melhor, precisa dar direcionamento melhor. Eu sei que os pais fazem isso, mas nós como os vereadores como ônibus público, a gente pode ter a nossa contribuição também. Então, eu queria parabenizar por tudo que o senhor vem fazendo em relação às crianças na nossa cidade. A gente tem alguns projetos sociais voltados para as crianças também, que eu tive em alguns lugares no dia de do domingo também conversando um pouco, levando um pouco de diversão, mas conversando da importância também de trilhar o caminho do bem. E começa pela uma boa educação. Então, na verdade, a minha parte era mais para te cumprimentar, sei lá da, da, da luta que o senhor tem. E, Principalmente a gente que é da periferia, às vezes não chega muita informação, uma área muito carente. Então, além dessas diversão que a gente leva para as crianças, tem que ter esse trabalho que o senhor tem feito também, é levar projetos sociais, conversando um pouquinho, esclarecendo a mente das crianças, que tem que ter uma boa educação tem que ter boas notas para participar dos projetos que o senhor toca lá e mais ou menos é o que a gente faz também nos nossos lá então parabéns continue assim eu acho que cada um contribuindo um pouco para as nossas crianças a gente vai ter um futuro bem melhor do que a gente está vivendo hoje parabéns por tudo aí obrigado obrigado pela sessão do tempo branco então já que você falou das crianças eu queria assim tirar o chapéu e parabenizar também o pastor Jonas lá da Irmã que eu não consegui ajudá-lo como ele merece no sábado que ele fez um evento lá mas eu fui lá para dar um abraço nele e falei para ele, pastor Jonas, está bonito sua festa, infelizmente eu não pude ajudar como o senhor merece. Ele ficou tão contente com a minha presença, Valdir. Ele falou: Dine, o que eu quero hoje é dar um, um dia melhor para essas crianças, que é uma alimentação que aquele pessoalzinho lá, da, sabe onde é a igreja lá? Pessoalzinho da área livre lá. Então, eu percebi a alegria daquelas, daquelas crianças comendo um lanche, né, Rogério? Tinha um pessoal seu lá. Então, querendo ou não, o é, que o povo quer é o que eu falo, é a atenção da gente, não só de vereadores, políticos, tá, mas o que. Que o povo precisa de atenção. E falando em atenção, hoje eu estive lá no Maria Pia, lá no Santo Antônio, né? Eu gostaria de parabenizar aquele pessoal lá também, lá. A gestora lá, os médicos que não faltam lá. Lá Eles não estão tendo problema de falta de médico, não, Valdir. Aí, ah, pelo que eu vi lá, é, não demora dois, três, quatro meses para se passar num clínico. Então, eu fui lá hoje, que eu tenho visitado algumas unidades, né? Quer dizer, o pessoal visita por visitar, não. Onde eu vejo que tem problema, eu passo para o secretário, falo com o prefeito. Nós não conseguimos mais médico lá no, no Padroeira, no Jardim Roberto. Foi através de solicitações com o prefeito, com o secretário. Então, onde eu estive hoje? No Maria Pia, maluco, você conhece lá. Eu fiquei contente com o que eu vi, tá, Luiz? Então, é, não estava aquele alvoroço de gente. Tá? tem uma quantidade de clínicos o suficiente para atender. Então, eu fiquei bastante contente, né? Então, parabenizar o pessoal de lá. E eu gostaria de estar visitando todas as unidades e poder parabenizar todos. E eu continuo falando, tá? Não adianta ter médico, não adianta ter tudo, se o, o ser humano não for bem tratado. Que o povo pode chegar lá doente, mas tem que ser bem tratado. E pelo que eu vi, está sendo bem tratado lá. E se eu for em alguma unidade, eu souber, presidente, que tem algum município sendo maltratado, eu vou ficar bastante chateado. E eu chateado, eu tenho medo de mim, tá? Então... Eu não gostaria de ficar chateado, Bogniar, porque acho que o povo merece atenção. Acho que, é assim como falei esses dias atrás, que o pessoal lá do Padroeira está contente com a atuação da CMTO, que foi lá para verificar a possível mudança do ponto final lá do ônibus lá. Assim que o seu Paulo Arnone esteve lá, muita gente me procurou. Perguntando quem era aquele cara, eu falei que é o presidente da CMTO veio para verificar uma indicação que nós fizemos. Então é gostoso isso aí. Nós, eu pelo menos como vereador de primeiro mandato, eu ligar para um diretor, ele me atender e lá no bairro. Então, Paulo Arnoni, mais uma vez, obrigado e, e fique com Deus, tá? Presidente, essa eram as minhas palavras, tá? Agradeço vereador. Continua com a palavra os senhores vereadores, com a palavra o nobre vereador Rogério Lins. Cinco minutos, vereador. Presidente, boa tarde, senhores vereadores e vereadoras. Quero cumprimentar a imprensa local, na pessoa da Lília, nossa amiga, que sempre acompanha as sessões. Comentar o público presente, diversas lideranças aqui da nossa cidade, acompanhando as nossas sessões. Em especial também aos internautas e telespectadores, meu boa tarde. Presidente, como de costume, nós apresentamos algumas reivindicações, alguns ofícios e requerimentos, mas eu não podia deixar de agradecer a todos os assentes que acompanham a nossa sessão. Foram 53.380 votos de confiança. Eu, graças a Deus, eu fui o deputado federal mais votado aqui da nossa cidade e a gente, inclusive, tem voltado para agradecer a população nas feiras, nos comércios, nos bairros, e eu tenho sido recebido com muito carinho. Então eu queria agradecer aí a toda a população asasquense e da nossa região. E a melhor maneira da gente agradecer todos esses milhares de votos de confiança é trabalhando em prol da nossa população. E hoje a gente eu tive a oportunidade de visitar é, duas grandes obras aqui da nossa cidade são, estão sendo tocadas aqui pela administração do nosso prefeito Jorge Lapas. Tive no tão sonhado e esperado pronto-socorro do Jardim da Abril, que está muito bonito, por sinal. É, ao lado do pronto-socorro está sendo construída mais uma creche na nossa região. Os vereadores aqui que têm sempre sido combativos na questão de construção de mais creches aqui na nossa cidade para melhorar é, a vida das mães, né? E o nosso prefeito tem nos ajudado muito, atendido nossos pedidos em relação a isso. E consequentemente, é, após essa visita, eu tive também no Rochidalle fazendo uma visita ali naquele pronto-socorro que está sendo reformado, ampliado para também levar mais condições é, de atendimento na saúde para os moradores da zona norte. Então, eu quero é, aqui, né, agradecer todo o carinho dos servidores, dos moradores, por onde a gente andou, por onde eu encontrei nesses últimos dias. E também aqui estamos apresentando mais algumas reivindicações. Outra solicitação é relacionada à segurança pública na nossa cidade. Continua sendo uma preocupação. Eu tenho conversado muito com os vereadores, né, vereador Josias? Infelizmente, Muitos índices de roubos e furtos na nossa cidade. Nós estamos tendo problemas é, de violência na porta das escolas. Infelizmente, a droga tem chegado cada dia mais cedo à nossa juventude. A gente tem conversado muito com o comando da Polícia Militar, né, pedido apoio, inclusive, ao comando da nossa GCM aqui, para montar operações e ações nas portas das escolas né, a retomada das rondas escolares. Mas, em especial quero alertar aqui para o problema que está acontecendo na nossa cidade em vários bairros pela manhã. A gente vê muitas operações no final do dia, no início da noite, comandos, operações da polícia, mas nós estamos falando de operações no período da manhã. O trabalhador sai seis, seis e meia para trabalhar e nós estamos tendo muita reclamação na nossa cidade dos arrastões que têm acontecido nos pontos de ônibus da nossa cidade. Pegando despreparado, desprevenido a mãe que está indo trabalhar, o pai de família que está indo trabalhar, o estudante que está indo para a escola. São gangues organizadas passam de moto e assaltam 10, 15 pessoas no ponto de ônibus e evadem. Então, a gente está precisando montar operações para combater esse tipo de crime aqui na nossa cidade, que infelizmente tem aumentado. Então, a gente está aqui, através de um ofício, encaminhando alguns pontos específicos. Que tem acontecido esse crime com uma certa frequência, né, na Padre Vicente Melilo, no Conceição, no Novo Osasco, são vários pontos da nossa cidade, no metalúrgico, né, vereador? Então a gente está aqui fazendo alguns apontamentos. E finalizar, vereador, falando sobre o problema da falta de água em Osasco. Eu sei que isso é um problema que aflige todo o nosso Estado, e eu não vou ficar em cima do muro aqui. não. Né, a gente precisa é, de uma resposta imediata do governo do estado da Sabesp aqui na nossa cidade. Né, ontem nós tivemos uma grande manifestação no Jardim Conceição, os moradores se rebelaram. Né, já são hoje está indo para o quinto dia sem água. E se a Sabesp não está conseguindo dar o atendimento necessário, que ela organize através de caminhões pipa ou Qualquer outro tipo de atendimento, mas a população não aguenta mais esse problema aqui na nossa cidade. E a gente não vai parar de se manifestar enquanto esse problema não for solucionado. Senhor presidente, eram essas minhas palavras na tarde de hoje. Eu queria agradecer a atenção dos senhores vereadores. Obrigado. Agradeço, vereador. Antes de passar a palavra ao próximo orador, quero fazer aqui uma saudação. Aqui a nossa colaboradora da casa Laura Conceição de Souza Leal, pelo lançamento do, do livro Minhas Lutas e Minhas Vitórias, é, que foi feito aqui na casa, é, deixar nossos parabéns a ela por mais essa, mais esse livro que ela faz o lançamento, uma lutadora, uma pessoa que de extrema importância para nossa cidade aí. Que lançou mais esse livro aqui? Eu recebi o um exemplar de, de, do livro, né, dedicado a esta presidência. Então, o meu agradecimento e o meu abraço a ela, parabenizando aí pelo, pelo livro, pelo que eu conheço da Laura. Tenho certeza que será um sucesso muito grande. Então, parabéns, Laura. Me Peço desculpa não ter podido estar presente ao lançamento, por conta de problemas que estou passando aí com, com a família, mas é, certamente pelo que me passaram foi um grande sucesso esse lançamento e eu só tenho que parabenizá-la. Então, meu abraço e meus parabéns aí para Laura Conceição de Souza Leal que é a nossa colaboradora da casa e pelo livro Minhas Lutas e Vitórias. Tá? Parabéns. Convidar aqui para fazer uso da palavra nobre vereadora Karen Gaspar. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Boa tarde a todos, à mesa, vereadores, imprensa, ao público presente. É, eu vou começar a usar o meu tempo aqui, presidente, para continuar até o assunto do vereador Rogério Lins, que é sobre a criminalidade, em especial aqui no município de Osasco. Eu acredito que todos os vereadores aqui estão cansados até de receber pelas redes sociais é, o caso de Presidente Altino. Presidente Altino, Presidente Altino e outros bairros. Mas Presidente Altino parece que está bem mais vivo no Facebook falando da criminalidade daquele local. É, e não é de se estranhar, né? é uma rota de fuga muito fácil lá. Então, lá a gente tem vários acessos para os criminosos estarem realmente saindo. Porque eu não sei se vocês sabem, mas quando um veículo é roubado aqui em Osasco e você liga para o 190, nosso sistema ele não está completamente informatizado. Então, a denúncia que sai daqui de Osasco ela não vai para São Paulo, mesmo a polícia militar saindo do estado de São Paulo. Então, esse conflito de interesse que a polícia do governo do estado de São Paulo está tendo e está dispondo, está prejudicando a nossa população. Eu mandei um ofício a semana passada para o nosso governador, para o secretário de Segurança, falando a respeito da delegacia da criança e do adolescente. É, o vereador Rogério Lim está aqui se manifestando, falando da criminalidade que está acontecendo em alguns pontos isolados. Mas até quando a gente vai ficar vindo aqui nessa tribuna de mãos amarradas, sendo que o município de Osasco não pode fazer nada? Sendo que a gente precisa aguardar que o governo do estado abra concurso, melhore seu efetivo, melhore as condições dos profissionais para que a gente tenha uma cidade segura. Roubaram, eu não sei se os, se os vereadores sabem, mas roubaram todos os fios ali da Machado de Assis, é, Avenida Santo Antônio, a, esqueci o nome das outras ruas ao redor aqui, para muito próximo da prefeitura. Não tem luz lá, não tem luz. Os moradores reclamaram para a Eletropaulo informando o que tinha acontecido e a Eletropaulo ainda não foi, não sei se vai. Fizemos já a solicitação novamente, mas não dá como que uma pessoa consegue subir num poste, roubar a luz e ninguém vai lá prender essa pessoa. Quanto tempo eles não demoraram lá roubando? Você entendeu? Então assim, eu acho que não dá mais para a gente esperar. Uma atitude do governo do estado de São Paulo. Parabéns, ganhou no primeiro turno. Então, eu acho que dá para continuar trabalhando. Não vinha trabalhando, se ganhou no primeiro turno é porque vinha trabalhando. Então, que continue esse trabalho e que melhore o efetivo do nosso dos nossos policiais para que eles consigam dar uma resposta e uma segurança para a nossa população. Então, eu deixo aqui esse manifesto e esse pedido ao governo do estado de São Paulo para melhorar assim o nosso policiamento. E agora vamos falar aqui um pouco mais de violência, né? mas é um incentivo que a Prefeitura do município de Osasco está dando para, para os funcionários da Coordenadoria da Mulher, a Secretaria de Relações Institucionais está envolvida, para estar fazendo que os nossos funcionários tenham condições de, dar, de, de estar lidando com a violência contra a mulher essa violência ela não é uma violência só física é uma violência que pode ser uma violência psicológica uma violência sexual patrimonial moral então a prefeitura de Osasco ela está coordenando e dando alguns cursos de como pode os nossos funcionários estar ajudando uma pessoa que sofre com isso que não é só a mulher e sim uma família como um todo então parabéns eu espero que os nossos funcionários aproveitem isso eu já aproveito aqui mais uma vez para cobrar do nosso presidente para que paute para a coordenadoria da mulher ser votada ainda esse ano presidente Ficaria muito feliz que fosse votada no seu mandato, para o seu nome estar lá, inscrito, como presidente desse ato. E, para finalizar, é só para informar aqui, utilizar a audiência da, da TV Câmara, que a Prefeitura de Osasco está fazendo um festival que é o primeiro Osasco em dança aqui no município de Osasco. E esse festival aqui que a Secretaria de Cultura está promovendo, não é só para Osasco é para Osasco, Carapicuíba, Barueri, Jandira, Itapevi Santana de Parnaíba. É um evento que é um evento gratuito, então a, a população inteira pode estar participando desse evento, pode estar indo lá assistir, pode dançar, vereador Rogério Lins, vereador Maluco Beleza, você pode ir lá, se inscrever, dançar. É, e vai dar início agora no dia 17 de outubro. Então, entra no site da Secretaria de Cultura, verifica lá. Eu acho que é um evento maravilhoso aqui para o município de Osasco e é onde não gasta nada. Então, é bom para o nosso município. E parabéns ao secretário Fabio Amato por essa, por essa iniciativa. Obrigada, senhor presidente. Agradeço a vereadora. Continuo com a palavra os senhores vereadores. Vereador Rogério Silva. V. Excelência, dispõe de cinco minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, funcionário desta casa. Quero cumprimentar a todos com uma boa tarde. Antes de falar um pouquinho do nosso trabalho que a gente desenvolve na cidade aqui, quero aqui cumprimentar aqui a todos os vereadores né, que eu não tive a oportunidade de cumprimentar a semana passada, a todos os vereadores que saíram, que foram candidatos, tanto a deputado estadual como federal. Né? Teve, teve dois que tiveram êxito né, na cidade de Osasco, três, né? Que foi o Marcos Martins. Celso Giglio e o Valmir Prasidelli, né? E eu espero que esses candidatos, esses deputados, né?, nos ajude de uma forma diferenciada, diferenciada na nossa cidade. Para vocês terem noção aqui, é... eu fico triste numa parte num... e feliz em outra. Porque nós tínhamos o nosso candidato aqui na cidade de Osasco, por não ser de Osasco, mas sempre nos ajudou, que é o Roberto Santiago, ficou como segundo suplente na cidade, mas obteve mais de 4 mil na nossa cidade. Eu fico triste porque é um deputado que, pelo seu segundo mandato, teve a oportunidade de ir para o terceiro, mas não conseguiu atingir os seus objetivos. Mas foi um candid... um deputado que sempre ajudou o nosso município. Dentro desse processo de mais de sete anos de mandato, ele foi um deputado que mandou mais de 5 milhões de emenda. E a perca... Do mandato dele é a perca do nosso município, porque tem tantos candidatos que vem buscar voto no nosso município, que não precisa citar nome, que não manda uma emenda sequer para, o nosso, para a nossa cidade. Então, é, é, eu, fico triste, eu fico triste de saber que teve candidato a deputado federal na nossa cidade, que nunca pisou o pé na nossa cidade, que teve mais de 20 mil votos. Candidata, Candidata e candidato. Entendeu? Tem candidato e candidato. E aí eu fico analisando e pensando aqui, quanto de emendas que eles vão mandar para o nosso município? Eu tenho certeza que nada. Então, nós precisamos abrir os nossos olhos. Temos mais de 550 mil eleitores no nosso município, aproximadamente mais de 200 mil pessoas não foram votar, indignado com a política. Mas nós, que fazemos a diferença no nosso município, precisamos prestar atenção mais um pouquinho, porque a população está indignada. Do que vem acontecendo, não só no nosso município, nosso município, mas sim na nossa nação. Então eu tenho certeza, se nós, como é, é, funcionário desta casa e servidor público, conscientizar a população da importância do seu voto no segundo turno, eu tenho certeza que essas 200 mil pessoas, entendeu? É, irá votar. Porque com o seu voto, ou sem o seu voto, vai estar os governantes naquele local ali. Então, eu fiquei triste pelo Roberto Santiago não entrar, mas fiquei também feliz. Ele obteve mais de 4 mil votos. Gilberto Nascimento, que é o meu presidente do partido nosso, a gente conseguiu dar uma força, ajudar ele também dentro do município. Atingiu um pouquinho mais de 2 mil votos dentro da cidade de Osasco. Então eu vou ter que conversar, sentar com ele. Ele vai ser uma pessoa que vai ter que nos ajudar nesse município. Até porque é presidente do nosso partido. Obteve mais de 120 mil votos. O PSC fez três deputados estaduais e três deputados federais. Sendo que o Marcos Feliciano entendeu? É do meu partido. Mas eu não defendo ele. Ele teve quatro anos de mandato e não mandou sequer uma emenda para o nosso município. E não foi falta de cobrar, não, porque eu cobrei e conversei com ele. Então eu vou conversar bastante com esses candidatos que é do nosso partido, ver o que pode fazer para, nós, para estar nos ajudando. Queria falar aqui também que é, teve um morador que mandou um e-mail para mim, ali do Jardim das Flores, que é o COSEC e a Dona Otilha. E já tinha alguns dias eu não tive a oportunidade de ver esse e-mail, e eles mandaram um e-mail que eles estavam reclamando que tinha uma tapa de vala ali no Jardim das Flores, na rua Dália. E graças a Deus nós fizemos uma indicação aqui. E ontem ele mandou o um e-mail retornando nos agradecendo que esse local que já fazia quase três semanas que ninguém tinha visto e não tinha é tapado esse local já hoje eu recebi o um e-mail que já foi é, san, é, sanado esse problema aqui. Eu queria também falar aqui da área BT. Graças a Deus nós vem desenvolvendo um trabalho ali no Jardim Turíbio, onde as pessoas Moram ali aproximadamente mais de 30 anos e, graças a Deus, está mais uma vez. Eu já venho falando e estou falando que está sendo urbanizada aquela área. E semana passada eu tive a oportunidade, na sexta-feira, acompanhar o trabalho que está sendo feito ali com a empresa que foi contratada e já está, fe... está, sa... está colocando as guias, sarjeta e também está fe... está... estão fazendo uma captação de águas pluviais. Então, fico feliz porque os moradores estão acompanhando juntamente com nós. E o trabalho está sendo desenvolvido. E o, é, e o que o prefeito falou, que é aproximadamente dentro de 90 dias estará entregando todas essas obras. Senhor presidente, são essas minhas palavras a ser faladas nessa tarde. Muito obrigado. Agradeço ao vereador, cumprimentar Vossa Excelência pela, pela forma como colocou. Realmente, um cobrar desses nossos deputados que foram eleitos com os votos da cidade para que realmente tragam emendas. Né, parlamentares para, nossa, para o desenvolvimento da nossa cidade. Continua com a palavra os senhores vereadores. Vereador Alexa. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos. Boa tarde que nos assiste aqui na plateia. Boa tarde que nos assiste pela internet, pela TV. E uma boa tarde aos vereadores, aos vereadores e aos funcionários desta casa. Eu também, como de de praxe, gostaria de agradecer o voto que, de confiança que nos foram depositados. Os 14.374 votos de confiança que foram depositados em mim como candidato a deputado estadual. E também gostaria de parabenizar os deputados eleitos: o e o, o, o Valmir Pracidelli, e também o Marcos Martins. Mas também, mas também parabenizar os vereadores que saíram também candidatos. Aqui nós tivemos o nosso presidente, Toniolo. Parabéns pelo trabalho na sua campanha, muito brilhante. Uma campanha limpa, uma campanha é, amigável. Parabenizar ao Branco, ao, branco, ao Batista, ao Mário Luiz Guide, ao, ao, ao Valdomiro Ventura, ao Maluco Beleza. Foram os candidatos desta casa que saíram, que saíram candidato. Também o nosso companheiro De Paula. É, o Rogério foi bem feliz na, na fala aqui, quando ele fala que nós devemos se atentar em quem nós vamos votar? E aqui na nossa cidade nós tivemos inúmeros candidatos que vieram de um outro estado, que vieram de uma outra cidade, buscar voto em nossa cidade. E nós ficamos tristes, vereadores, e quem nos assiste pela TV, pela internet, que inúmeros desses candidatos que aqui buscaram vo voto e já provaram que não tem compromisso nenhum com a nossa cidade, dado o exemplo alguns candidatos e algumas candidatas que já foi eleito na nossa cidade com votação expressiva. Dos nossos eleitores e que, me recordo, não mandou um centavo de emenda. Então, o eleitor ele tem que se atentar a isto, não votar no candidato só porque o, o vizinho pediu voto ou porque, de alguma forma, viu uma fala bonita dele no, no programa eleitoral. Temos que se atentar, ver se esse candidato ele já é deputado e ele, se ele já teve um compromisso com o nosso município. Dado o exemplo, vereador Rogério Silva o nosso querido deputado federal Roberto Santiago que tanto buscou voto aqui e com tanto retribuiu com as suas emendas pelo nosso município. Bem, vossa excelência aqui falou. Roberto Santiago não foi eleito nessas eleições, ficou como segundo suplente e é uma perda imensa para o nosso município. O Roberto Santiago é um deputado que teve compromisso com o nosso município, mandou emenda através desse, do mandato do vereador Alex da Academia, através do seu mandato, o vereador Rogério Lins, através do seu mandato e através de, do nosso colega Josias da Joco. Então é uma perda imensa. E fico triste, nobres vereadores, que nós só tivemos um deputado eleito em nosso município. Fico imaginando eu, vereadores, a carga que esse deputado vai receber. Nossa mesmo, porque nós vamos cobrar, nós vamos pedir a esse deputado para que ele envie emenda para o nosso município. E nós sabemos que o deputado federal, ele não pode só atender o município dele, e sim o país e o Estado dele. Então, eu quero desejar boa sorte ao nosso deputado é, Valdir, eu, Valmir Pracidelli e que Deus possa dar sabedoria de cedimento para ele guiar esse mandato à altura da votação que lhe foi dada. Eu também quero falar aqui, presidente, sobre a nossa falta de água. Isso também me assusta muito. E se os vereadores e quem está em casa recordar bem, é uma cobrança já nossa e especial minha. Quando eu falava aqui que quando o nosso governador tinha é, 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 mencionado que iria cobrar 30% de multa para quem excedesse a, o gasto de água, e eu falei aqui nessa tribuna que o meu medo é que depois das eleições ele voltasse a essa discussão para cobrar esses 30%. Tô com muito medo. Sabe por quê, nove vereadores? Porque logo após as eleições, ao governador ser reeleito, a falta de água começou. Digo isso porque no nossa, na nossa região, no recanto das Horas, Santa Maria, nós estamos há cinco dias sem água, pessoal. Cinco dias sem água. Aí eu, em discussão. Com os moradores daquela região, e ali a grande maioria são nordestinos. E um senhorzinho, de palavra muito simples, mas me falou uma coisa que me deixou refletir. Ele me falou: vereador, será que nós vamos sair do Nordeste para vir morrer de sede aqui, companheiro? E eu confesso para vocês que eu fiquei sem saber o que responder, porque é perigoso. Nós nordestinos, que já conhecemos a seca d'água lá no Nordeste. Vim morrer de sede aqui no sul. É perigoso o nobre, é, nobre é, Maluco Beleza. Perigoso. Só para concluir, nobre vereador. Só para concluir, presidente. Pode concluir. E nós, como a voz do povo, a verdadeira voz do povo, estamos na rua o dia inteiro ouvindo as reclamações, ouvindo os pedidos, os reclamos, os socorros. Pois é, nobre vereador. Questão de ordem. Sim. Questão de ordem, vereador Batista. Estando escrito, queria passar o meu tempo. O vereador está escrito, então mais determino mais cinco minutos. Obrigado, Batista. Se quiser uma parte, já pode usá-la. Então, é, queria agradecer também a, a pegar um gancho na sua fala aí. É, queria deixar também claro aqui que a gente tá, vai conversar entre os vereadores aqui para a gente poder se organizar e ver o que pode ser feito, né, para estar tá dialogando com eles aí, né, para ver o melhor. A melhor, a melhor forma de resolver esse problema, né? Sabemos que vai ser difícil, mas precisamos fazer algo. Só isso só. Obrigado, Batista. É... Uma parte, vereador. parte concedida, não, vereador. É aproveitando também o gancho e a, e a introdução da conversa aí de falta d'água. É, ali no Veloso, Conceição, é, Metalúrgico, aqueles lugares todos. Baronesa, que nosso amigo aqui está falando, faz três dias que não chega água. Então, é, o que, que a gente tem que fazer? Cinco dias, né? A gente tem que tomar uma atitude entre nós, vereadores, conversar com o prefeito, para ver o que, que a gente pode estar tá fazendo, porque a gente fica esperando, esperando, esperando. E não resolve nada, daqui uma semana a gente volta do mesmo jeito. E. Vai ter dias que a gente vai ter que suspender sessões por falta d'água. O comerciante vai ter que dispensar os empregados por falta d'água, porque já está acontecendo isso em algumas empresas. Tem que dispensar os funcionários porque não tem água dentro da empresa. Então, a gente tem que sentar, se organizar, conversar com o prefeito e procurar a, as autoridades competentes para ver qual a solução que a gente vai tomar, porque do jeito que está, não pode ficar. Meu muito obrigado. Nada, Maruco, beleza. A sua fala, a fala do vereador Batista, só vem a somar com essa discussão. Agora eu fico imaginando, nove vereadores, de quem é a culpa? A culpa é de São Pedro? A culpa é do governador? Ora, se eu governo, se eu sou administrador, se eu sou a pessoa que tem que fazer o planejamento para tal problema, a culpa é minha. E diga-se de passagem, nobre vereador, líder desta casa, administração do governo do estado que, por sinal, é do PSDB. PSDB. Falta de administração, falta de planejamento. Porque hoje, com a meteorologia, e diga-se de passagem, é bom lembrar que hoje é o dia do, do dia do meteorologista. Comemora-se o dia do meteorologista hoje, dia 14. A metrologia hoje, nobre vereadores, ela sabe o que vai acontecer daqui a um ano, se vai ser período chuvoso ou não. Se a seca vai ser maior que a seca de hoje. Há um ano na frente, por que não se antecipar a essa seca? Aí eu, eu só me ponho a pensar que isso é falta de planejamento. Aí eu voltando lá na minha terrinha, lá, lá no Pernambuco, terra seca, terra seca. Mas hoje já não é tão mais. Por quê? Porque lá tem planejamento. Lá tem escavação de poço artesiano. Para servir a seca. Ora, será que nós não temos uma solução? Temos que ficar brigando, tentando tirar água de onde não tem? Ou seja, vamos tirar água de pedra? Aí é difícil. Aí eu vou palavrear com a frase do meu amigo é, é, Maluco Beleza: Me ajuda aí. Me ajuda aí. Vamos, vamos mostrar uma solução. Nós sabemos que foi segurada essa falta de água por conta do período eleitoral. E sabemos que de agora por diante, que é o que me assusta e me assusta a dona de casa, e que de, que de, é, que de agora em diante, meus amigos minhas amigas, a giripoca vai piar. E sabe quem vai ganhar dinheiro com isso, Mário Luiz? Quem vende tambores de 200 litros, vazio, vasilhames. Sabe quem vai ganhar dinheiro com isso? A senhorinha da Quitanda lá que vende água, o seu Antônio. Os carro-pipas que estão dando risada, porque vão ganhar dinheiro. Hoje eu estive andando ali em Itapevi, fui visitar um familiar, e lá eu vi carro-pipa abastecendo caixa d'água no vereador. Isso é um absurdo. Aí eu volto de novo lá na minha terrinha. Eu lembro e vejo isso lá no meu Pernambuco, caminhão pipa transitando dentro da cidade. Mas é no Pernambuco, que não chove há anos. Não é em São Paulo, uma metrópole. Aí eu peço carinhosamente, não de forma de críticas, mas de forma de pedir socorro. Socorro pela nossa população, da nossa cidade. Socorro pelo nosso Estado. Ao novo governador que agora foi eleito. E diga-se de passagem, no primeiro turno, com uma votação expressiva. Que ele, de alguma forma, retribua essa votação e dê uma solução. Não deixe o nosso povo morrer à míngua com falta de água, porque do jeito que está, não pode ficar. Era essas minhas palavras, meu presidente. Agradeço, ao vereador, cumprimentar por suas palavras. Realmente está muito difícil. Com a palavra, o novo vereador Mário Luiz Guidi. Novo vereador, Vossa Excelência, dispõe de cinco minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, público presente, queridos funcionários da nossa Casa, é, eu queria nessa oportunidade parabenizar os colegas que em mais uma campanha eleitoral foram candidatos, parabenizar o Toriolo, o Maluco Beleza, o Alex da Academia, Rogério Lins, e os demais vereadores que que, que disputaram a, aqui a câmara na na câmara municipal e que a gente sabe que o processo democrático é um processo difícil e os políticos acabam dando a a cara tapa né enfrenta a população enfrenta as dificuldades de é, muitas vezes Decorrentes de problemas que não, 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 não vêm deles, mas de uma situação geral. Então, eu queria parabenizar os, aqueles que estão aqui presentes, nós nominamos apenas os que estão presentes, né, senhor presidente, mas também teve outros que disputaram e que merecem o nosso respeito. Parabenizar os eleitos: né? o Marcos Martins, que foi colega nosso aqui há muito tempo. Valmir Pracidele, deputado federal; Marcos Martins, estadual; Dr. Celso Giglio também, fomos colegas aqui na Câmara, e também eleito deputado, deputado estadual. Então, tão de parabéns. A gente espera que consigam realizar um bom trabalho para a cidade, para a cidade de Osasco. Eu queria também parabenizar. O senhor presidente já fez referência. A Laura Conceição de Souza Leal, né, pelo lançamento do livro Minhas Lutas e Vitórias. Ela, que é de Cesário Lange, servidora há 19 anos aqui na Câmara Municipal de Osasco. Nós sabemos como é difícil é, escrever, e ela está de parabéns. É um livro bonito, bem escrito, bem impresso. Então, nós queríamos deixar aqui os parabéns para para a Dona Laura e que ela tenha muito sucesso aí da, da mesma forma que já deu uma contribuição importante é, no livro 100 Anos sem Antônio Agul, que é uma ele, traz elementos históricos da cidade de Osasco muito importante aqui para para, para a nossa coletividade para a nossa para a nossa comunidade. Então Dona Laura já já havia lançado esse livro Osasco 100 anos sem Antônio Agur, referente à história de Osasco, e agora lança uma: Minhas lutas e vitórias. Então, parabéns para para dona Laura. Nós queríamos fazer, fazer referência a alguns, algumas indicações. Primeiro, é, ainda em relação à Eletropaulo, que alguns colegas já falaram, nós temos alguns dias já, algumas ruas do Jardim API Rio Tapajós, Rio Tocantins, Rio São Francisco e outras, que estão sem iluminação pública. E não é comum passar vários dias sem fazer a religação da, da luz. Então, os moradores já reclamaram. É, e nós esperamos uma atitude da Eletropaulo ali, nessas ruas do IAPI. É um, como todos os bairros... O, à noite, o cidadão merece que as ruas sejam iluminadas. Né? Então, nós, nós estamos fazendo referência a isso. É, nós temos também um pedido de desratização na rua Teotono Vilela, no jardim, no jardim Conceição. É, os moradores reclamam muito da proliferação de ratos, e com esse calor intensifica muito. Essa, essa questão, nós estamos também entrando com uma indicação para um semáforo de pedestres ali na João de Andrade com Avenida Internacional, próximo à Praça dos Artistas. Essa, essa região ali, que tem vários vereadores que lutam por ela, é uma região que cresceu muito... Pedir por e... gentileza aí, está muito barulho aqui, o vereador está na tribuna, por gentileza. É uma região que cresceu muito, o comércio se desenvolveu muito ali na, na João de Andrade. Então, nós estamos também solicitando o semáforo de pedestres é, naquela região. Eram essas nossas considerações nessa tarde, senhor presidente. Agradeço, ao novo vereador. Com a palavra, vereador de Paula. Com a palavra, vereador Josias. Cinco minutos, vereador. Saudar a todos presentes, saudar os vereadores, saudar a quem imprensa, em nome da Lília, do Sandro, Lília, aniversariante da semana passada. Queria saudar a todos realmente que foram candidatos, que escolheram a, a tomar esse passo importante. Queria saudar meu amigo, o deputado Oswaldo Virgínio, que Fez uma campanha na nossa cidade, infelizmente não alcançou o número de votos, mas tenho certeza que vai continuar trabalhando pela cidade, continuar trabalhando pelo Estado. E, especialmente todos os outros que foram candidatos, que se dedicaram. Senhores vereadores, eu, presidente, é, a gente estava falando aqui sobre a sessão solene da senhora Laura. Realmente foi uma sessão muito bonita, o presidente não pode estar presente por motivos particulares, eu, eu ganhei esse presente de vossa excelência, poder presidir a sessão, é onde eu fiquei muito feliz até de conhecer até melhor a história da dona Laura, uma senhora que iniciou seus trabalhos aqui na Câmara, que buscou se preparar e hoje está aqui no cerimonial da Câmara Municipal e que faz um trabalho resgatando cada dia mais a história é, da nossa cidade. Seus familiares estavam aqui, seu pai veio especialmente para a sessão e tenho certeza que todos saíram daqui muito felizes. E quando a gente homenageou aqui através do vereador boguiná a senhora Laura, vereador Bogná, foram homenagem a todos os funcionários da Câmara. Então, parabéns ao vereador boguiná que foi o autor que apresentou aí essa propositura, que deu aí essa homenagem à senhora Laura. Em relação à segurança, senhores vereadores. É, a gente tem falado muito aqui sobre a dificuldade que a gente está tendo na nossa cidade. Eu tive recentemente, é, em São Paulo, falando com o Gilson Menezes, que foi comandante da Guarda Civil. E lá em São Paulo foi aprovado, vereadores, a atividade complementar, que é o guarda do dia de folga. Ele pode prestar serviço para o município, com viaturas, uniformizado. Então, acho, vereador Bognar, e esse modelo a gente tem que trazer para a nossa cidade. De vez o, o guarda fazer o seu famoso bico, é, sua famosa segurança é, fora do regime da guarda civil, ele faz. Hoje a gente já tem na, na cidade de Osasco, com a polícia militar, que é o DGEM, que a gente tem visto hoje os policiais a pé nas avenidas. Mas nós precisamos urgente. Eu estava é, em Presente Altino, no velório do seu achote, que foi presidente da Juco, quando o ex-prefeito da cidade de Osasco, o Francisco Rosca, entrou de novo no velório e falou, olha, acabaram de furtar o meu veículo. Então, a gente estava todos ali em Presidente Altino e vimos o que vem acontecendo. Tem que nossa amiga, que é moradora lá de Presidente Altino, que ela sempre é, fala, posta, comenta, e a gente sabe, hoje Presidente Altino está no ranking do número de furtos e roubos de veículos que está acontecendo na nossa cidade. Então, eu acho que a atividade complementar, Sandro, ela poderia ajudar a participação, da, a, a melhorar a questão da segurança. O guarda ele está treinado, ele está preparado, e nós estamos pedindo aí, junto à prefeitura, que adote esse programa, que é um projeto simples que foi apresentado lá em São Paulo. E que foi que vai pagar por ele ficar oito horas fazendo o policiamento. Porque, olha, Lília, nós fizemos uma praça no Bela Vista. Nós entregamos a praça. No outro dia, estavam furtando os equipamentos da academia que nós instalamos na praça. No outro dia, já estavam roubando as fiações que foram colocados de iluminação na praça. E graças a Deus, eu fico feliz que. Nós ficamos sabendo, vereador Mário, de uma operação da polícia aqui na cidade de Osasco aos ferro velho e acabaram prendendo muitas pessoas que estavam vendendo os fios que o cobre no ferro velho. Então, a polícia, ela sabe onde está indo. Ela sabe por que estão que desviando. Quem está que roubando? Como que está roubando? E a gente vê que a cidade está nos escuros, muitas vezes, pelo furto de fiação elétrica que está acontecendo. Principalmente, vereador Bogdan o perigo que está na porta das escolas. Hoje, estão furtando nos pontos de ônibus de manhã, aí passaram para a tarde, agora passou para de manhã. E as crianças que estão saindo das escolas e estão levando até o uniforme. Até o uniforme estão pedindo para tirar na rua tênis, camisa, boné e levando embora. Então, a insegurança é uma coisa que está trazendo para todos nós. Então, eu acho que a gente tem que se empenhar, sim, para concluir, presidente. Se empenhar porque a questão da segurança todos nós temos recebido diariamente nos nossos gabinetes, e aí começa a ficar a preocupação com nossos filhos, com os futuros do nosso país. Eram essas minhas palavras, muito obrigado. atenção de todos. Agradeço ao vereador e agradeço aí pela condução da sessão aí, que homenageou a nossa amiga Laura Leal. Continua com a palavra os senhores vereadores. Vereador Jair Assaf. Nobre vereador dispõe de cinco minutos. Então, vamos pular aqui. O vereador Valdir Roque. Se vo... Vereador. Cinco minutos, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente. Saudar o Messias, nome de toda a imprensa presente. O líder comunitário, William, saudar aqui. Seja bem-vindo à nossa casa e todo mundo que está aqui. Mas, principalmente, você da TV Câmara, que está nos assistindo, e você pela internet. Primeiro, nesse dia 14, eu quero parabenizar o governador Geraldo Alckmin, que ganhou as eleições no primeiro turno, e isso é um desejo da população, dos eleitores do Estado de São Paulo. Parabéns e continue fazendo o trabalho. Mas eu vim na tribuna ressaltar para a população que nos está vendo, nos, está vendo, nos ouvindo, a importância de, do governo, a importância do governo municipal, a importância do legislativo. E quero parabenizar o nosso prefeito, Jorge Lapas. Que é um grande articulador, é um prefeito novo, engenheiro, um prefeito que fala que pode fazer, vai lá e faz. E hoje, às 17 horas, ele estará recebendo o ministro da cidade, ministro da cidade, que estará aqui, ministro da cidade, às 17 horas, o nosso ministro Gilberto Ossi, que vai para assinar os convênios. Pertinente para favorecer, para ajudar, para melhorar a vida do cidadão de Osasco. E esse convênio será às 17 horas na, sala, na 17 horas, na sala Osasco. E essas obras são importantes para os munícipes, como também para os visitantes que vêm em Osasco que envolve a duplicação e continuação da Avenida Visconde de Nova Granada, Esporte Clube Corinthians, incluindo, entre outros. A implantação de faixa exclusiva de ônibus. A implantação de paradas de ônibus elevadas e, co e coberta. Implantação de ciclovia. Implantação da central de sinalização sema semafórica. Ci circuito fechado de TV. Readequação de calçada e implantação de rampas de acessibilidade. E canalização do córrego João Alves. Eu estou dizendo isso, porque é importante nós sabemos da articulação que tem o governo municipal com o governo do governo Dilma. E da importância da gente manter um governo Dilma, número 13, um governo para valorizar o cidadão, seja de Osasco, do Estado de São Paulo, como do Brasil. Na inclusão social, na democratização dos meios de produção, como dos meios de comunicação, como também o fortalecimento das entidades dos movimentos populares e das entidades principalmente da habitação. É importante que esse governo da Dilma se mantenha para trazer acessibilidade, mobilidade, recursos para Osasco, porque só assim Osasco vai crescer mais e mais. Por isso que é importante. E quando a gente pega essa tribuna, a gente vê vários vereadores Vários vereadores, a maioria dos vereadores, reclamando da segurança. E a segurança, quem é responsável? PSTB, número 45, Geraldo Alckmin. Quem é responsável pela pauta d'água? Que não é só no 1 de maio, não é no Recanto das, das Rosas, não é no, no Santa Maria, é também em Quitaúna, no Colombo 18, na Vila Isabel, no Jardim São Pedro. Que eles se desligam a água às 5 horas, horas da tarde. Tudo bem, o governo ganhou. Então, a gente está pedindo para o governo começar a, ter, a dar prioridade. Ele ganhou, o povo aceitou ele por mais quatro anos. Então o que ele tem que fazer? Ele tem que demonstrar gratidão. Porque também, se não demonstrar gratidão, nós vereadores temos que começar a encher os ombros de moradores que têm falta d'água, seja no Conceição. No quilômetro 18, em Quitaona, no Recâmbio das Rosas, e fazer manifestação, Rogério, Rogério Silva, viu, maluco, beleza? Na Sabesp ou no Palácio dos Bandeirantes. Porque quem, se nós não pagarmos um mês, é cobrança. E eles? Então, estou pedindo que os vereadores do PSDB tenham esse, esse, essa, essa discussão para ajudar nós. Porque vocês vão estar ajudando, é sim, os moradores de Osasco e da região. Por isso que eu peço que nós todos temos que mandar ofício, fazer requerimentos, indicações para o governo do Estado. Melhorar o abastecimento de água, melhorar a segurança, melhorar a iluminação e melhorar a democracia no Estado de São Paulo. Muito obrigado. Agradeço ao vereador. Com a palavra, o vereador Dr. André Saco. Cinco minutos, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, é, é fato. É fato curioso. Nós recebemos aqui um jornal, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, seca no São Francisco, no Rio São Francisco, na usina de Três Marias, deve parar de gerar energia por falta de água. Responsabilidade do governo federal. Aqui no governo do estado, nós temos o PSTB 45, responsável no governo federal, é o 13, a Dilma. Então, é, meu caro, caríssimos vereadores, claro, ninguém quer que falte água, é natural isso. Mas o país passa por uma estiagem, uma mudança climática brutal. O desmatamento da Amazônia é o responsável, dito aqui por técnicos trazidos a esta casa de leis. Então, não venham colocar a culpa aqui no estado de São Paulo. Esse é um problema muito maior um problema que atinge o país como um todo. A seca é generalizada. Várias represas aqui. Da região metropolitana, do interior de São Paulo, de outros estados, estão secando. Falta de chuva, mudança climática, sem sombra de dúvida. Segurança pública, claro que todos nós queremos ter a água, que é importante para a vida, é o primeiro elemento né, para que, nos, que possa nos dar vida. Depois a segurança. Se nós formos buscar o mapa da criminalidade, a criminalidade é um caos no país inteiro. A culpa é dos governos estaduais? Faz parte, os governos estaduais fazem parte sim do processo, do processo de segurança. Mas o maior responsável é o governo federal, que não toma conta das fronteiras que permite a entrada de crack, de cocaína, através das fronteiras, que não tem, não tem é, fiscalização, não tem policiamento, tem um tal de drone que foi foi prometido a questão de cinco anos atrás, seis anos atrás, não tem um funcionando que é um aviãozinho de hélice não tripulado para enganar o povo. A responsabilidade do governo federal, que sustenta países sul-americanos que produzem cocaína e crack e que permite a entrada desses produtos no nosso país, degradando as nossas famílias, nossos jovens, estimulando a criminalidade com a entrada de armas. Culpa do governo federal. Hoje mesmo saiu matéria. Na Globo News, na, na, na Band News, um quartel do Exército, na Bahia, foi assaltado em plena luz do dia e levaram 20 rifles do Exército, do Exército Brasileiro. Por quê? Vão buscar armas, para vender as armas, para trocar por droga. Porque aqui entra tudo, sem nenhum controle, sem um controle maior do governo federal. Iluminação? Eu também reclamo da iluminação no município. Já disse aqui várias vezes que subindo autonomista, a iluminação, que é a responsabilidade do município, toda autonomista apagada à noite, em frente à, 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 à antiga Uniban Anguera. Os alunos transitando, atravessando a avenida no escuro. Aí nós olhamos. Vamos buscar a lei votada aqui na casa. Lei de diretrizes orçamentárias 2000 para 2004. Só para concluir, senhor presidente, eu acho que é importante que todos nós é, saibamos do que se trata a iluminação pública. Pela ordem, senhor presidente. ordem da vereadora. Senhor Presidente, estando inscrito, eu gostaria de ceder o meu tempo ao novo vereador André Saco. Passa mais cinco minutos, V. Excelência, vereador. Obrigado, presidente. Vereador Bognar, sei da, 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 de, dos, das indicações, dos requerimentos, das teses que V. Excelência defende. Agradeço é, a cessão de vosso tempo. Mas, senhor presidente, senhores vereadores, se nós nos reportarmos, a Lei Orçamentária de 2014. E a Lei Orçamentária ela se reporta à Lei de Diretrizes Orçamentárias, melhor, é, de 2014. E esta ao Plano Plurianual. Pois bem. Na folha 100 do processo 4404-2014, Lei de Diretrizes Orçamentárias. Diz que a, iluminação pública, que a iluminação pública é de responsabilidade do município, responsabilidade pelas redes de iluminação pública, na página trinta e nove. Por favor, anotem para buscar nas leis votadas desta casa, no processo quarenta de dois mil. A resolução 414-2010 da Agência Nacional de Energia Elétrica transferiu para os municípios a partir de janeiro de 2014 a responsabilidade pela, pelas redes de iluminação pública, bem como seus ativos como postes, lâmpadas, reatores, com prazo prorrogado para 12 de 2014 a apropriação da responsabilidade da manutenção da terceirizada ou não, é, que gera despesa continuada e está sempre, é, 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 e essa sempre será um risco fiscal. No processo orçamentário, a contribuição de iluminação pública na CIP orça em 15 milhões de reais. Ou seja, a CIP é aquela parte da conta de luz que todo cidadão paga. Paga para a Eletropaulo, a Eletropaulo devolve para os cofres do município e o município paga a despesa de energia elétrica. Pois bem, na lei de diretriz orçamentária, o que estava colocado no orçamento como 15 milhões, coloca-se iluminação pública 17 milhões 311 mil reais. 318 é 17 .318 reais. E o processo licitatório encaminhado ao Tribunal de Contas, porque já houve um processo licitatório versava no valor de R$ reais e centavos. Esse esse processo no Tribunal de Contas, foi reprovado. Pediram-se, pediu-se à Prefeitura explicações justificativas de como iria ser gasto esse recurso. A Prefeitura respondeu. A Prefeitura respondeu, encaminhando um novo orçamento de 36, 36.363.700 reais. Com uma diferença de quase. 2 milhões e 300 reais a mais do que o primeiro processo licitatório fato este que fez com que o tribunal de contas determinasse a retificação dos editais de concorrência no município de osasco o tribunal pleno fez recomendações à interessada ou seja à cidade de osasco dentre elas que seja retificado o orçamento atual ou em caso de sua manutenção, guarde elementos probatórios robustos e probatórios e robustos para embasar o valor hora previsto. Enfim, nem a prefeitura sabe o que está fazendo. Na lei orçamentária 15 milhões. Na lei de diretrizes orçamentárias... 17 milhões. Na primeira concorrência, 34 milhões e 341 milhões de reais. Na segunda, que é a retificação encaminhada ao Tribunal de Contas, por solicitação do Tribunal de Contas, encaminharam um número com 2 milhões e 300 a mais. Números incongruentes. Números não consistentes. E projetos votados aqui por este plenário. E agora a Câmara Municipal vem simplesmente colocar a culpa na Eletropaulo? Para concluir. Se senhor. há se a responsabilidade, praticamente já é do município, porque já tem dotação orçamentária de 34 milhões de reais com a finalidade. Da iluminação pública na nossa cidade. E as praças, as grandes avenidas, todas elas apagadas. Então, compete sim a nós, vereadores, fiscalizarmos, criticarmos, seja a Eletropaulo, ou seja a administração municipal do nosso município, que temos a responsabilidade de fiscalizar. Muito obrigado. Continua com a palavra senhores vereadores. Vereador Jair Assaf, cinco minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, está muito bom ouvir aqui as opiniões diferentes dos nossos vereadores com referência ao resultado eleitoral. Nós também vamos fazer algum pronunciamento, mas eu vou esperar primeiro o dia 26 para depois comentar um pouco sobre as eleições aqui na nossa cidade, porque eu acho que nós temos sempre que respeitar o voto popular. É, uma, é um dever de todos respeitar o voto popular. Então vamos esperar aí o resultado eleitoral, a conclusão, principalmente para o presidente da República, para a gente fazer um pronunciamento aí de como a gente espera que seja o futuro. Mas eu, como já se falou em saúde aqui, eu, tô, eu consultei e conversei com o vereador André, que eu estou pedindo para a Prefeitura... Estudar a desapropriação do Hospital Montreal. Estou com uma foto aqui do hospital que está lacrado, me parece que deve muito, e nós entendemos que, seja 150 ou 180 leitos, eles estão fazendo falta aqui na nossa cidade. Então, nós não podemos deixar um prédio hospitalar, daquele que, muitos, que já funciona há muitos anos aqui em Osasco, fechado. Porque os seus proprietários não souberam ou não tiveram condições de fazer funcionar o Hospital Montreal. Então, acredito que a prefeitura tem que fazer um estudo, até porque se fala também na universidade, ou melhor, na faculdade de medicina, pode ser um hospital, pode ser já à disposição do hospital, da, da faculdade, um hospital universitário. O Estado pode participar, porque o regional também já não dá conta, a União pode entrar com recursos para se fazer um hospital federal, embora no Rio de Janeiro está quase que fechando o hospital federal no Rio de Janeiro, mas nós acreditamos que a, a, os recursos que podem vir da União ou do Estado, junto com um pouco, aquilo, um pouco daquilo que a Prefeitura de Osasco pode oferecer, nós podemos ter. Mais de 150 leitos disponíveis para a nossa população, principalmente na área social. No hospital particular, a gente tem outros. Mas no hospital municipal, vereadora Luiz, nós estamos precisando de aumentar o nosso leito o, a, o leito à disposição da nossa população porque também o hospital Antônio, Antônio Gílio também já não está suportando, o hospital regional já não está suportando. Porque não atende só os asquenses, né? deve atender aqueles que procuram a saúde pública. E eu, que estou aqui há vários anos, entendo que aquele espaço da área da saúde não pode ficar lacrado e fechado por falta de, por volta de segurança, por falta de, de limpeza, sei lá o que, que houve, porque foi a, a vigilância sanitária que constatou e fechou. Se os recursos do proprietário não é suficiente para tocar, nós devemos nos preocupar com a desapropriação do prédio e com os equipamentos que estão lá à disposição da no... e colocar à disposição da nossa comunidade. Então, é isso que nós estamos esperando. Eu quero que a Prefeitura elabore um estudo. Já falei com o secretário da Saúde sobre esse espaço perdido aqui na área da saúde em Osasco. Que é o antigo Hospital Montreal, nem sei se ainda leva o nome no, no registro aí das empresas. Mas eu quero fazer um apelo aqui aos senhores vereadores, aqueles que têm acesso ao secretário da Saúde, que estude, que encaminhe para esta casa um estudo da viabilidade ou não de desapropriar aquele prédio que até pouco tempo atrás funcionava como Hospital Montreal. Então, senhor presidente, senhores vereadores, é um desejo. Que eu acredito que a população de Osasco, tendo mais um hospital para na área da saúde, para atender aqueles que dependem, porque hoje nós estamos com muita dificuldade na área da saúde, tanto é que se vê aí as críticas maiores que tem hoje, é por falta de mais recursos na área da saúde. E Osasco não pode se dar o luxo de ver um prédio daquele fechado, esperar que ocorra alguém que assuma aquilo e transforme num novo hospital particular. Incorporar na rede pública o Hospital Montreal é uma necessidade urgente. Por isso que nós estamos fazendo um apelo para o prefeito Jorge Lapas, para o secretário da Saúde, estudar a possibilidade de desapropriar e colocar à disposição da rede pública aquele prédio que hoje está lacrado por falta de segurança, por falta de higiene, sei lá eu por que falta. O que está faltando realmente é leito para a nossa população. É isso que eu estou pretendendo. Muito obrigado. Agradeço, vereador. Com a palavra, vereador Aluísio Pinheiro. Cinco minutos, vereador. Já boa tarde a todos. Vou começar parabenizando a ideia do vereador Jair Assaf, que, de fato, se houver a transferência de um próprio, que é particular hoje, com o esforço do nosso governo. e A gente espera dos outros governos, mas principalmente do governo de São Paulo também, né porque quase tudo se faz na cidade. A gente não consegue ver a participação do governo do Estado. Aliás, o próprio hospital, que vossa excelência falou, regional, ele atende a demanda regional, o nome já diz, e está lá ainda, não sei por quê. Isso eu não consigo entender. Quatro anos por um processo de reforma sem fim, quer dizer que também dificulta muito o atendimento da saúde do nosso município. Mas é uma ideia bastante interessante. Eu ouvi Vossa Excelência dizer vai pedir o apoio dos vereadores da casa, e já está solicitando e nós devemos fazer isso mesmo junto ao governo municipal. Mas dizer, senhor presidente, que nós, senhores vereadores, nós vamos ter daqui a pouco, como falou não, o vereador Valdir Roque, um evento da mais tamanha importância para a cidade, especialmente para esse trecho aqui da Zona Sul. Veja só, uma parceria firme, parceria bem feita, o que, que pode resultar? Primeiro foi feito toda a urbanização, todo um processo ali da Visconde Nova Granada até o Corpo de Bombeiros e diversas tratativas já então com o prefeito Emílio eu quero parabenizar o prefeito Jorge Lapas, que não abriu mão, foi persistente e insistente em manter esse projeto, para que a gente possa levar esse benefício mais para frente. O projeto é um projeto espetacular. Não é levar a Avenida Visconde Nova Granada, os benefícios só até o Largo Salgado, é muito mais que isso. E esse projeto ele prevê a duplicação da Avenida Visconde Nova Granada, Envolvendo também a Esporte Clube Corinthians Paulista, é dos dois lados. É, a partir do Corpo Bombeiros, com faixa exclusiva para ônibus, parada para coletivos, elevadas e cobertas, ciclofaixa, nova sinalização, circuito fechado de TV, readequação das calçadas, e implantação de rampas e acessibilidade. E ainda, evidentemente, a canalização, da continuidade da canalização do córrego João Alves. Então veja. Que importância é essa? É uma parceria do governo municipal, de novo, com o governo da presidente Dilma. O Gilberto Otti é exatamente o ministro das cidades do governo da presidente Dilma. E que vem, fez questão de vir pessoalmente, por convite do prefeito Jorge Lapas, vim aqui. Não é só assinatura do convênio, não. É para dizer o seguinte: o governo federal pediu para acelerar essa obra. Então veja, logo, logo, nós podemos ter esse benefício grande aqui na Zona Sul. Eu penso que governos é para isso, para fazer essas parcerias. E a gente fica bastante contente. E governa para resolver problemas. Mas lamentavelmente, eu não gostaria de dizer isso aqui, mas vou dizer que para a população entender, nós vimos que o atual governador foi candidato à reeleição. Até aí tudo bem. E eu lembro. Não uma vez, nem duas, nem três, várias vezes, quando indagado sobre a questão da água, o que, que o governador respondeu? O então candidato à reeleição, Geraldo Alckmin, respondeu o seguinte: não vai ter falta d'água. É só recuperar a imprensa aí que vocês vão ver isso. E eu faço outra pergunta, para todos os paulistas, especialmente de Osasco: quantos dias faz que aconteceu o primeiro turno das eleições? Por que, que não falou? Sai hoje nos jornais que o índice da Cantareira está em 4,6%. E o que, que disse o governador o tempo todo durante o processo eleitoral? Não vai faltar água, não vai ter racionamento. Está acontecendo as duas coisas: está tendo racionamento e, consequentemente, a falta d'água. Quer dizer, é que processo foi utilizado então de comunicação com o povo do nosso estado? da nossa cidade no processo eleitoral. Acho que vale a pena a gente refletir, analisar com carinho, com cuidado, porque a hora de escolher um governante é uma coisa extremamente séria. Ou um representante do povo pode ser um vereador, pode ser um deputado, enfim. Então, eu quero deixar essa reflexão aqui para, especialmente para os moradores de Osasco, somos vereadores da cidade, para prestar atenção nos compromissos que as pessoas fazem. E depois, como é que fica? Já foi reeleito, é o governador, mas o que ele disse durante o processo eleitoral não está acontecendo. Não teria racionamento e não teria falta d'água. Mas é o que está ocorrendo. E aí não dá para dizer São Pedro é culpado. Não dá, senhor presidente. Vamos aqui recuperar. O novo vereador André Concluindo, Saco, já estou encerrando, vereador. veio aqui e disse que os técnicos vieram aqui outro dia na audiência pública, chamada pela vereadora Mazé, que eu fiz parte. Da questão que está acontecendo, mas os técnicos também falaram. Veja só, que já em 2009, se eu não me engano, que é o mesmo governador, havia sido alertado. Então, choveu muito em vários períodos. Não foi feita a reserva da água. Agora, na Estiagem, não tem água reservada. Isso é Depois falta isso é errado, de gestão. Vereador. Questão de ordem. Questão de ordem, vereador. Só para lembrar que a água é importante para todos nós, sem sombra de dúvida. Mas lembrar que, olha, o Rio São Francisco, Três Marias, está faltando água no Rio São Francisco. A transposição do Rio São Francisco, que foi prometida há quantos anos, não saiu do papel ainda. Não tem água. Não tem água. E o governador geral do Alckmin disse sim que não ia ter racionamento disse verdadeira não tem racionamento não tem racionamento tem tem alguns pontos que de fato falta pressão na água e nós já conversamos hoje com a Sabesp né? é, é, conversei hoje tem alguns pontos que já faltavam mesmo antes da estiagem, que falta colocação de booster de novo reservatório lá no Conceição e mais também posso afirmar que a, a presidente Dilma Rousseff, de todo o PAC da Saúde que foi desenvolvido, ela cumpriu 12% daquilo que foi prometido. Trouxe aqui e os todos os senhores vereadores aprovaram a minha a minha moção né, do Conselho Federal de Medicina que apontava que o PAC da Saúde falido, a saúde no país inteiro é um caos. Um caos verdadeiro. Falta de gestão. Propaganda demagógica que fez há quatro anos e que continua fazendo até hoje. Muito obrigado. Questão de ordem não regimental. Apesar questão da importância ordem, da falta de água no nosso estado, no país, mas a questão de ordem não é regimental. Questão de ordem, vereador? Eu só queria lembrar para o nosso vereador André que nós estamos referindo especialmente ao Osasco. É que, olha só. Eu falei de parceria. Parceria significa um governo, de novo governo federal, que mandou recursos para a nossa cidade, já que o novo vereador André Saco falou que não investe na saúde, e nós já estamos na fase final, não é que vai começar. não. Fizemos a construção de oito novas unidades básicas de saúde. Isso é parceria. Que área é essa? Saúde. 88 metros do programa Mais Médicos já estão atuando e que virão mais. Isso é parceria, isso é investir na saúde. Eu posso levantar mais, mas eu quero encerrar aqui, até porque a questão de ordem é regimental, mas dizer que está faltando parceria do governo, do governador que acabou de ser eleito, que não escutou, não ouviu os técnicos, que ele podia, quando choveu, sobrou água. Sabe para onde foi a água? Foi embora. Porque ele não construiu nem no Jardim Conceição, que ainda está faltando água direto lá, a falta água é pior do que racionamento, gente. Está faltando dias e dias. Lá no Jardim Conceição não fez o reservatório. Não fez. E a gente cobra 12 anos. E não fez também no Mutinga de Barueri para atender as duas pontas mais altas da nossa cidade de Osasco e Barueri. Então é esse o problema. Não fez uma boa gestão na questão do abastecimento de água, como não faz no saneamento básico. Osasco é uma vergonha. É responsabilidade do governo do Estado fazer rede de esgoto tratar, coletar e tratar o esgoto. O governador não faz e já está aí no terceiro mandato. Questão de ordem não. Essa é a grande vereador. verdade não podemos ficar aqui misturando as coisas. Vamos encerrar essa discussão que nós ordem. temos. A água vai faltar muito tempo ainda. Nós vamos ter muito fui tempo fui para citado. discutir esse assunto. Questão de ordem, vereador. Gostaria que o, que o vereador é, olhasse é, o saneamento básico no país como um todo. Ele vai poder observar. Que o saneamento básico aqui na região sudeste, em especial no estado de São Paulo, é o melhor do país. Só, só perde para o centro-oeste, para Goiás, que, pela evolução. Agora, na região norte, nordeste, toda essa, na, toda essa região, o governo federal não investiu o que prometeu no início do governo. Investimento baixo, sem qualidade. A UPA do Conceição aqui saiu depois que nós batemos muito no governo, mostrando que a UPA era promessa. Começou a construção agora, trouxe aqui as fotos, trouxe aqui a demonstração da falta de ação na saúde e trouxe aqui também a falta de ação na saúde, a não correção da tabela do SUS que tem prejudicados sobremaneira todas as santas casas, todos os hospitais do país inteiro. Em não aplicar os 10% do PIB. A vereador, questão de Jorge aplicando, Celeste, também, não o é contrário, regimental. 8 bilhões a menos na saúde no país. Eu vou encerrar a sessão. A é... questão é de ordem, meu presidente, antes questão... de encerrar a sessão, por gentileza. Não, vereador, nós vamos ficar nessa réplica e tréplica aqui, não vamos resolver o problema da questão de água. Nós estamos aí. Mas com a Mas a questão de ordem sessão, não é. A solicitação a pouco, o ministro... não é regimental, meu presidente? A solicitação é regimental. É, mas daqui então. a pouco o ministro da cidade está aí. Vossa Excelência não encerrando a sessão ainda. Eu aí. gostaria de manter a minha questão de questão ordem. Questão de ordem, vereador. Só para dizer, senhor presidente, que olha só o que aconteceu. Tem a Fundação Nacional de Saúde. Veja só. O nosso governo municipal captou o recurso, porque a SABESP não fez. Captou o recurso, entregou na mão da SABESP, foi feita a rede de esgoto lá no Jardim Aliança. Isso não, o vereador André Saco não vem aqui falar. Por que será? Aí fala que não houve participação do governo federal? Então, daqui para frente, nós precisamos colocar os pingos no risco, como diz o Estado Popular. Porque, senão. Fica uma desigualdade terrível de uma informação contra a outra. Mesmo que não seja regimental, senhor presidente, mas é importante. Eu agradeço. E precisamos de solução para a água, viu? Conclamar todos os vereadores, junto com o prefeito da cidade, incluindo nossos três vereadores do PSDB aqui. O que é que nós vamos fazer? O povo está perguntando para nós, as ruas. Agradeço ao vereador. Eu acho que o povo deve estar tá contente, porque não está. Questão de ordem. Questão de ordem não regimental. É... Questão de ordem, vereador. Eu concordo que, vossa Excelência, acho que Bom, então, a população sabe quem trabalha. Por isso que o governador-geral do Alckmin foi reeleito com a maioria dos votos. Então. Tem dificuldades, mas foi reeleito e tenho certeza que o estado de São Paulo é o carro-chefe desse país. Da economia, da ética, do respeito e do trabalho. Sem demagogia. Questão de ordem não regimental. Está encerrada a sessão de expediente. Dentro de 15 minutos, faremos chamada dos senhores vereadores para a ordem do dia.